Segundo a estimativa do governo, a dívida dos clubes de futebol com a União chega a quase 4 bilhões de reais. A medida provisória cria regras para o refinanciamento. De acordo com o texto, os clubes terão até 20 anos para quitar os débitos. Em alguns casos, as multas podem ser reduzidas em 70% e os juros em 30%. Mas para ter direito à renegociação, a MP exige contrapartidas dos clubes, como auditorias nas contas, irregularidade no pagamento de contribuições previdenciárias, trabalhistas e contratuais. Além disso, proíbe que os times comprometam mais do que 70% da receita bruta com o futebol profissional e exige um investimento mínimo e permanente nas categorias de base e no futebol feminino. Os clubes que desrespeitarem as regras poderão até ser rebaixados. Além disso, a MP prevê a responsabilização dos dirigentes que praticarem gestão temerária. A medida, que chegou ao Congresso em março, causa polêmica e já recebeu mais de 180 emendas que serão analisadas pela comissão mista. Ela pune os clubes que não pagarem os direitos trabalhistas dos jogadores de futebol, inclusive com a punição do rebaixamento das séries que estão disputando. Garante que qualquer renegociação de dívida de clubes tem que primeiro os clubes honrar com seus compromissos para com os jogadores. Enfim, essa MP tem que ser aprovada da forma que veio. Favorecer aqueles que são inadimplentes, né, não é uma boa prática, porque você desestimula a correção, a eficiência, a competência de gestão. Então, já partindo desse princípio, é uma má medida. O que que a gente tem mesmo no Brasil, sei lá, dois ou três clubes que conseguiram se organizar, do ponto de vista, inclusive, dessa relação, a relação com o fisco, a relação com a Previdência e a relação, na administração com os seus jogadores? O correto era a gente aproveitar a MP do futebol e fazer, inclusive, um debate mais a miúdo sobre a organização disso no Brasil.